assim, o corpo muda. E é engraçado assim, o corpo muda de uma hora pra outra. A resiliência, a mente dos caras assim que nem o Jean, cara, é uma coisa assim surreal. E não é só no fisiculturismo, é pro dia a dia deles, né? Tipo, em questão do trabalho você fica mais organizado. Então, cara, eu seu não dia a gostava de dia. cozinhar. Aí. Mas, cara, é que nem eu falei, são escolhas. Eu escolhi competir aqui. Por que eu vou ficar deixando minha esposa cozinhar pra mim? Então, e várias coisas, né? Tipo, ela dormindo, já tinha trabalhado, cara, tem que aprender a cozinhar. Ah, como faz arroz aí? Comecei a fazer. Tem que aprender a se virar, né, Então, cara? você aprende a viver ali com suas escolhas.